Legal, Henrique. Terminando aí de falar do UFC, eu já vou agora direto para o XFC, o maior concorrente do UFC, hein? E hoje será transmitido ao vivo o XFC, 6:30. Vamos à terceira edição, transmissão ao vivo aqui, hein? Já começando com o card principal, é luta feminina, com a brasileira Vanessa Mello versus a chilena Glória Bravo. E a Rede TV esteve, claro, com a brasileira para conferir um pouquinho sobre o seu dia a dia. E fique ligado aí no recado que ela deixou aqui para nós brasileiros. Ela começou a praticar o esporte por insistência do irmão e com apenas um mês de treinamento realizou seu primeiro combate e, lógico, com a vitória. Vamos conhecer um pouco da história da Vanessa Mello, ela que vai fazer uma das principais lutas da terceira edição do XFC no Brasil. Conheço poucas mulheres que batem tão forte que nem a Vanessa. Tá bem treinada pra esse evento aí, chegou em grande hora pra ela e ela abraçou. E vai para dentro. Foco e dedicação aos treinamentos podem ser a receita para o sucesso. Mas a força, a verdadeira força para lutar, vem de casa. E por isso nós viemos até Taboão da Serra, na zona sul de São Paulo, para conhecer um pouco mais da história da Vanessa, que é a casa dela. Vamos conhecer a sua família, seu dia a dia e a história dela. Você recebe a gente aqui? Podemos entrar? Claro, à vontade. Beleza. Bom, todo mundo sabe que para se fazer um grande campeão é preciso uma grande equipe. E uma grande estrutura familiar. E olha só, estou aqui com a família da Vanessa. Vanessa, é importantíssimo ter o apoio da família, não é verdade? Ah, com certeza, né? Graças a Deus eu tenho uma ótima estrutura familiar. Minha mãe, meu pai, meus irmãos sempre me apoiam. Vão em todas as minhas lutas. Para mim sempre foi muito difícil, até por ela ser a minha princesa, a minha menina, que eu sempre sonhei. E assim, eu falava, filha, você vai se machucar, você vai ficar feia. E ela, não, mãe, é o que eu gosto. Você queria que eu lutasse, que eu fizesse balé. Eu não quero, eu quero lutar. Agora, só quando eu vejo ela começar a apanhar, meu coração dispara. Tudo bem? Quando eu vejo que ela tá batendo, eu tô feliz. Para o irmão, ver Vanessa lutando como profissional é como realizar o próprio sonho. Eu vendo ela assim, aqui num evento grande, que nem no XFC, ela correndo atrás, ela conseguindo o sonho dela, a minha coisa está realizando o meu.